sentimento di culpa, visto se va bene, sempre Jesus. Você que a partir de hoje quer passar a ser da igreja Deus e Amor, quer congregar nesse espaço, nesse local, venha aqui, isso, moça, venha para Jesus, mais uma alma. O céu já está em festa, mais uma chegando aqui, vem, vem para Jesus, vem. O céu já está em festa. Ó, você que não está em igreja nenhuma, você se afastou, e Jesus te trouxe aqui hoje, e a partir de hoje você quer passar a congregar aqui, onde Deus está consagrando. Levanta e venha aqui na frente, em nome de Jesus. Venha para Jesus. Esta tarde é tarde de salvação, é tarde de reconciliação. Tem mais alguém que quer aceitar Jesus como seu Salvador? Quer reconciliar com Jesus? Então nós vamos orar por essas almas, essas vidas que estão aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. A Bíblia diz que mais vale uma alma salva do que o mundo inteiro perdido, né, pastor? E ali tem 15 almas, 15 almas. O céu está em festa. Levanta a mão, todos vocês que estão tomando decisão aqui, levanta a mão para Jesus. Agora diga assim, ó, forte, diga assim: Senhor Jesus, neste momento, ao ouvir a palavra do Senhor, senti um desejo no meu coração de aceitar o Senhor, de restabelecer a minha comunhão com o Senhor. Eu me entrego a Ti, de corpo, alma e espírito, e vou fazer a vontade do Senhor como membro desta igreja. Vamos orar por essas almas. Estende a mão para cá. Quem está feliz por essas almas? Quem? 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 Então vamos orar por elas, todos dando glória, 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 glória a Deus. Querido Deus e amado Pai, abençoa essas almas que tomaram a decisão agora, aceitando o Senhor, reconciliando com o Senhor. Cuida delas, salva, Senhor, essas vidas, salva, meu Deus, salva, perdoando os seus pecados e transformando as suas vidas. Salva, Deus, em nome de Jesus. Amém. Olha para cá, olha para cá, olha para cá. Se vocês não conhecem, eu quero apresentar a vocês o pastor Cláudio. Esse é o pastor desta igreja que Deus está consagrando. Esse é o pastor que vai pastorear, que vai continuar pastoreando aqui. E vocês agora estão ovelhas desse pastor. Claro que acima dele está o sumo pastor, que é o pastor dos pastores, Jesus Cristo. Mas esse pastor, Deus confiou nesta igreja a direção dele, e ele está aqui para ajudar vocês, ele e a equipe dele aqui, né, pastor Cláudio? O que vocês precisarem, procure esse pastor, a equipe dele, que vocês serão bem atendidos. Quem é que vai atender? Acompanhe esse obreiro aqui, ó. Esse obreiro aqui, ó. Vocês receberam um formulário de orientação. Acompanhe aqui, ó. Aqui.